Bandidos invadiram a casa do prefeito de Nova União, na região metropolitana da capital. Fizeram a mulher dele refém e fugiram levando o que conseguiram carregar. Os bandidos fugiram levando os dois carros da família, cheios de eletrodomésticos. Mas, segundo a polícia, abandonaram os veículos numa estrada de terra em Santa Luzia. Eles suspeitaram que estavam sendo rastreados. O prefeito de Nova União contou que teve a casa invadida e toda revirada. Apenas a mulher dele estava no local e foi rendida. Arrebentaram a janela e bateu na porta, chamou, viu que ela estava lá dentro de casa, minha esposa. Aí pegou e já foi agarrando ela e prendeu dentro da despensa. O telefone me tocou. Era esse rapaz, o encarregado meu. Dei um bocadinho, ele viu dois carros saindo lá da fazenda, meus dois carros. Eu falei assim, uai, dois carros saindo e tem uma porteira grande, sabe? Saindo. Aí ele ligou para mim, falou assim, só pode ser ladrão. Sabe aqui, os dois carros seus aqui agora. Aí eu vim, né? Passei lá na polícia. Quando você chegou lá, como que sua esposa estava? Ela já tinha pulado pela janela. Abriu por dentro a janela e estava lá esperando. Os produtos não foram recuperados. Os assaltantes conseguiram escapar.